celebramos hoje, né? Até mudamos de cor, né? Do branco para o vermelho, celebramos a grande festa de Pentecostes, 50 dias depois da Páscoa, encerramos o ciclo pascal e abrimos essa longa caminhada de 34 domingos seguidos, que é o tempo da igreja, das comunidades animadas pelo Espírito de Jesus que nos é dado em Pentecostes. O Evangelho é o de João, retoma aquele Evangelho do dia da Páscoa e que diz assim que os discípulos estavam todos reunidos com porta, com janela fechada por medo dos judeus e que Jesus se apresenta entre eles. E Pentecostes é bem isso, é hora de abrir porta, janela, tirar cadeado, a gente sair para fora, enfrentar a vida. Isso é muito importante. Nós estamos vendo nesses dias, com muita dor no coração, o que aconteceu no Rio Grande do Sul. Né? 500 mil de pessoas que perderam casa, que estão debaixo d'água, tiveram que sair. Então, não foram elas que decidiram, mas tiveram que sair de casa. Mas teve gente, muita, muita, muita gente, que abriu as suas casas. É garagem, era um cantinho, paróquias que abriram salões paroquiais, igrejas, para receber as pessoas. Isso fez a gente descobrir quanta energia boa que nós temos guardado dentro de nós, fechado nas nossas casas, e as pessoas saíram, doaram, estão enviando água, comida, tendas, tudo para o Rio Grande do Sul. Vamos deixar que esse espírito continue e que a gente possa rezar, né, no dia de hoje, mas ao longo dos próximos dias, aquela invocação, né? Envia o teu Espírito, Senhor, e renova a face da terra. Então, que o Espírito renove. E Jesus, entrando lá naquele lugar, ele diz por duas vezes: a paz esteja convosco. Vamos assumir esse compromisso do fundo do coração. Essa paz que o Cristo está dando de presente, de dom para nós, para aqueles discípulos, que nós sejamos mensageiros de paz. Mais do que isso, construtores de paz, de maneira muito prática. Né? Não vamos entrar nessa onda, né, nas redes digitais. Né? Ah, eu transmito só ódio para outra pessoa, vou lacrar. Eu vou xingar, vamos parar com isso. Nós temos um potencial tão bom para cumprir o que Jesus diz. Sejam construtores de paz, levem a minha paz. E Jesus faz um gesto muito concreto. Ele sopra em cima dos discípulos. A gente pode até lembrar, né, que lá no Gênesis, para dizer o grande gesto de criação de Deus, ele sopra sobre aquele barro que se torna um ser vivente. Esse sopro do Espírito é para que a gente transmita a vida que Jesus nos trouxe. Muitas comunidades, muitas dioceses, nesse dia de Pentecostes, renovam o mandato dos seus ministros e ministras da Eucaristia, o mandato daqueles que visitam os doentes, o mandato de quem vai na pastoral carcerária, de quem acolhe os pobres, de quem ajuda a organizar o povo nas suas lutas, a CPT, o CIMI. É o dia de a igreja renovar, entregar de novo esse mandato de Jesus, um mandato missionário, um mandato de transformar, de levar esse espírito, e ele acrescenta para terminar, né? Assim como o Pai me enviou, eu envio vocês. Ele sopra e diz: quem vocês perdoarem os pecados, serão perdoados.
Pentecostes é um chamado de reconciliação. Não vamos guardar tanto ressentimento, às vezes uma raiva, uma mágoa dentro de nós. Isso não constrói. A comunidade de Jesus é aquela que acolhe, perdoa, se compromete, é solidária. Vivamos Pentecostes com muita alegria. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.